Hoje eu vou fazer para vocês um bolo de abóbora. Olha, não é cenoura, é abóbora. Então já tá aqui 300 gramas de abóbora picada, que eu vou bater no liquidificador com uma xícara de óleo ou banha. Eu tô usando banha. E vou usar também 2 xícaras de trigo, uma xícara e meia de açúcar, 4 ovos. Uma pitada de sal e uma colher de fermento em pó. E o nosso primeiro passo é bater a nossa abóbora com o óleo. No meu caso, eu estou usando banha, mas vocês podem usar o óleo mesmo. Os 4 ovos que eu vou quebrar eles aqui antes. Sigam até o fim para vocês verem o resultado desse bolo. Lavar as mãos, deixa eu secar. E vamos bater. Lembrando que a abóbora é crua. Olha, quando ela fizer esse caldo aqui, aí vocês podem parar de bater. Eu já tô aqui com a minha forma preparada. E agora, eu vou despejar aqui. Pra que que eu faço isso, gente? Pra não forçar. Pega aquela espátula pra mim, fazendo um favor. Pra não forçar o meu liquidificador. Eu ponho açúcar, mexo bem. Eu não gosto de bater aqui assim, ó, para não estragar a vasilha. Agora nós vamos pôr o trigo. Vou mexendo bem, pode mexer com o fouet, se vocês quiserem e tiverem. Deixa eu ver aqui se com o fouet fica melhor. O forno já está aquecido a 180 graus.
E eu peguei uma forma pequena, gente, talvez não caiba tudo. Mas já tem outra preparada ali. Agora, ah, eu esqueci do sal, vamos pôr o sal também. E agora o fermento. Uma colher de fermento em pó. Mexe bem. Agora vamos pôr na forma. Gente, vocês batam bem no liquidificador para não ficar pedacinho de abóbora. Ó, no meu caso aqui ficou uns pedacinhos de abóbora, gente, ó. Vou tirar. Nós vamos ter que pôr em duas formas. Ou numa forma grande, que assa de uma vez só. Essa espátula é uma maravilha, não deixa nada para trás. E com ela você pode bater na borda que não estraga. Bom, agora a gente vai levar ao forno e quando tiver dourado eu mostro para vocês. Vou pôr os dois aqui na parte de cima. Vou erguer aqui, ó. Vou deixar em 230 e vamos esperar assar. E agora, gente, vamos olhar o nosso bolo. Olha isso, gente! Que cara mais bonita! Assadinho. E eu já vou retirar. O outro ficou menos dourado, mas tá assadinho também. Vou pegar uma faca e um outro pratinho para mim experimentar esse bolo. Embora esteja quentérrimo, né? Mas eu vou experimentar assim mesmo. Olha isso. Gente, tá me dando água na boca. Ai, que cheiro bom de abóbora. Muito bom.
Façam, gente, vocês vão amar. Muito bom. Ótimo, gente. Tenho certeza que vocês vão gostar. Façam aí nas suas casas, mas antes de fazerem, já deixa aí aquele like, comenta aí o que vocês acharam da receita. Se vocês fizerem, deixa aí nos comentários para mim saber o que vocês acharam, como que funcionou aí na casa de vocês. Ativa o sininho para receber as notificações. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Abraço para vocês. E se cuidem.